E agora o atletismo, a meia maratona internacional do Rio de Janeiro, uma das mais importantes do calendário nacional, que reúne atletas de vários países. Neste último mês, teve a participação de um jovem talento votoporanguense. E que participação, hein? Cauã Brito foi campeão na prova categoria de 18 a 19 anos, com um ótimo resultado. De passada em passada, Cauã corre atrás do seu objetivo ser um atleta cada vez mais vitorioso. De volta a Votuporanga, traz na memória a excelente colocação na meia maratona internacional do Rio de Janeiro. Ele percorreu os 21 quilômetros de trajeto em uma hora e 24 minutos. Ficou entre os 70 primeiros de uma competição com 18 mil inscritos. Acho que foi um bom resultado trazendo para Voto Poranga. Foi uma excelente corrida, consegui manter bem meu foco lá. Cauã se dedica a provas de corrida de rua há apenas um ano e meio. Uma boa colocação era esperada, mas a vitória na prova foi uma surpresa para lá de agradável. A gente faz uma preparação para que consiga atingir um determinado tempo, uma determinada classificação na prova. E nota-se que até foi um pouco melhor do que aquilo que a gente objetivava. O atleta é humilde, divide a conquista com a família, patrocinadores e colegas da Associação Votoporanguense de Atletismo, a AVOA. O treinador destaca o empenho do jovem. Medalha explica que, para disputar as provas de longa distância, a preparação é específica e tem início cerca de quatro meses antes. Ele espera que a conquista de Cauã ajude a divulgar o esporte. O atletismo é um trabalho a longo prazo. E eles já estão atingindo, eles já estão num no, no, no apogeu de uma forma física muito bom. Então a gente acredita que ainda eles possam conseguir melhores resultados, né? melhores tempos em provas de rua. E o atleta não para. Após vencer a meia-maratona, ele se prepara para disputar uma prova de 10 quilômetros no dia 13, aqui mesmo em Voto mas o principal desafio será no dia 20, em Praia Grande, quando correrá 21 quilômetros. E se depender da disposição dele, mais medalhas vêm por aí. O preparamento já está no básico. Como já estou voltando de uma minha maratona, já está quase tudo preparado para lá. A expectativa de mais medalhas. Se Deus quiser, sim, trazer um ouro e um prata, eu e o Vitor de pegar um bom resultado.